Pelo acordo assinado hoje com o Ministério da Cultura, a Vera Cruz se transforma numa espécie de centro cultural. A verba de 6 milhões de reais servirá para criar uma escola técnica de cinema e também para reformar os estúdios. Nós vamos trabalhar um processo de recuperação do Complexo Vera Cruz. Fundação Padre Anchieta seguramente pode ser uma boa parceira nesse processo. Inclusive as pessoas hoje sempre pensam a Vera Cruz que tinha acabado, ela nunca acabou. Ela é a mesma empresa até hoje e não deve um tostão de impostos, nada. Eu estou farta disso aqui. Mas minha filha, você está nervosa à toa. Fica boazinha aí, que eu tenho de trabalhar. Dá muito trabalho tomar conta de 17 fábricas. O auge da Vera Cruz coincidiu com o período mais produtivo do cinema brasileiro. Enquanto a produtora paulista era reconhecida por sua qualidade técnica e por seus filmes dos mais variados gêneros, no Rio de Janeiro, a Atlântida se especializava em comédias musicais. A Vera Cruz está ligada a um momento muito importante do cinema brasileiro. Um cinema que encontrou seu público, conseguiu fazer grandes produções que marcaram a cinematografia brasileira e foi o primeiro aceno de uma indústria cinematográfica no Brasil. Esse enorme galpão vazio já abrigou dois grandiosos estúdios da Companhia Cinematográfica Vera Cruz. Criada em 1949, produziu mais de 40 filmes e alguns documentários. O uso mais recente foi para os produtores do filme Lula, o Filho do Brasil. O que se espera é que essa revitalização coloque a Vera Cruz novamente como referência do cinema nacional. Essa retomada vai ser com escola para formação de técnicos, recuperação do acervo da Vera Cruz e treinamento de pessoal que serão qualificados a partir desse treinamento. Precisamos ter políticas industriais para, de fato, garantir o desenvolvimento.